Salve, salve família, aqui quem fala é Rafael, estamos aqui para mais um vídeo família. Nós estamos indo embora de Volta do Grau. Nós vamos tirar um jetzinho família, daquele naipezão brabo que nós sempre faz. E curtir, né família? Os amigos, aquele naipezão, sempre rolando um grauzão também brabo. Família, já pedimos já pra vocês, fortalece nós com um likezão brabo, se inscreva no canal e compartilhe com o amigo de vocês. Ó! Vamos grau de um lado. É, mano, vai tomar chuva de boa. Os 10. Os 10, fi. Vai dar um grauzinho. Essa é a minha banca. Ui! Família, não repita isso que nós tá fazendo de pegar a contramão, viu? Nossa, eu tô morrendo, mano. Aí, tô de boa ainda. Eu tô cansado na boca. Não, sai. Nem encosta. Aqui eu não quero nem a falta, tá cheio de água. Cadê o Mumu? Nossa, agora já é horário de pico, mano. A brava tá de volta, família, deixa aqui lá que vai fortalecer nós. E vamos. Mano, é pegou horário de pique, hein? Família, se você tiver, ou se o ângulo estiver bom, o vídeo família, deixa aí pra comentar pra não saber. Se é ruim, você fala aí também. Aí vai dar muito bom vídeo, tá? Nossa! Ah não, passou uma. A moça de caralho. O bate-tec não era valendo. Ah, família, já lembrando, chegando a no canal, família, a adesivinho já vai estar pronto.
Mas nós tá tentando adesivo pra vocês, família. Eu não cai, hein? Adesivo do canal, brabo, falei. Aquele naipe. Vamos fortalecer nós, vamos cá. E canal e vamos. Horário de que é foda, mano. Vai mudar de rota? Do nada eles mudou de rota, não sei porquê. Então vamos. Vira aqui, ó. Esse casão. Família, ano que vem também projetinho brabo, nacional. Esse também talvez vai voltar ano que vem. E vamos. Olha o carro aí atrás. Família, se tiver com muito barulho de vento, desculpa, porque como eu disse no vídeo anterior, eu esqueci o fone lá em casa. Aí vai ficar com esse barulho de vento mesmo, desculpa aí. Sabe como que é, né? Fica a porra toda, bate da louca. Deu certo? Só vou aqui com motorbike, mano. Agora é, subiu ou descer? Eu sei, né? Nós já tá no Z2, mano. Vou trazer, hein? Pra ela vir caindo trombada que fala. É. Vai tá no frevo. Onde você tá indo? É, feio.
Ele foi atrás do irmão dele, que é desgraçado. É, família, nós passando de novo. E ele não é pisão. Só que a mudança de forma mudou de novo. Não, vai ter que trombar de novo porque tá chovendo, vai começar a chover. Aí fudeu. Olha pra você ver, mano. Tá doido? O vento tá muito forte. Caiu. Vamos meter uma marcha. Vamos meter marcha, filho. Quer tomar chuva não? Você tá louco? Vai estar chovendo? Não vai estar, mas não vai estar chegando lá. Família, se estiver gostando muito do vídeo mesmo, deixa nos comentários pra saber o que você gostaria de ver no canal. Inscreva-se no canal, deixa aquele like e ativa o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo. Toda semana tem um vídeo. E família, como eu falei no vídeo anterior, a bike preta estragou. Talvez eu trago ela de novo ano que vem. E vai ter um projeto brabo nessa rosa aqui. Legal. Então, família, se vocês entenderem o projeto nosso 2022, vai estar mais focado no canal. Vai ter mais vídeo no canal ainda em 2022. Muitos projetos, muitos vídeos no canal, família. Bora! Bora que 2022 vai ser um ano de muito projeto, muita luta e muita glória. Agora tem que guardar os moleques ali. Família, se vocês puderem compartilhar um ou dois amigos do seu canal, vai ajudar muito, família. Muito apoio de vocês pra nós chegar a 1K. Pra nós soltar os adesivos pra vocês. Você viu isso? Tá novo? Lá, dona, você tá doido? Ô, já começou, já tô sentindo umas gotas caindo, mano. Bora meter marcha. Correto, né? Pra levar aqui pro mercado de vermelho lá. É, mas meu celular não é a prova d'água, não. Isso é resistente. Ô, de lata é o brabo. Tá ladrão ainda? Olha o cara desgraçado. Tá louco. Mano, bora, mano. Começou mesmo, mano. Começou a chover mesmo, ela tá à frente. Esse lado aqui não salvou nós não, viu? Morri! Morre, mano! Não tampa! Já começou a chover, família. Agora é marcha.
Mercadinho, mercadinho? Bora! Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. You know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it Tá up. louco? Ganhei tudo. Família, é isso. Deixa o like, dá um bravo pra nós. Fortalece aí. Falou, fui.